conversar com a nossa queridíssima Diana Alcântara. E ela é médica veterinária e vai bater um papo com a gente. Vai conversar com a gente sobre otites crônicas, que afetam 70% dos pets. Mas tem uma outra informação que ela me esclareceu aqui agora há pouco e que vai ser muito importante você saber também. Porque, de uma certa forma, compromete o bem-estar e exige tratamento eficaz para que os nossos pets fiquem bem. Não é isso? Exatamente. Tudo bem, bom Diana? Bom dia, Vanusa. Seja bem-vinda ao nosso programa, minha linda. Obrigado. Bom dia a todos que estão assistindo. Muito bom a gente receber você aqui. E aí, o que me chamou bastante atenção e que a gente vai logo esclarecer de cara, né, para quem está em casa, que não são só os pets que sofrem com otites? Isso, existem animais roedores, que hoje em dia são considerados pets não convencionais, né, porquinho da Índia, hamster, coelhinho, que eles também podem apresentar esse tipo de crônicas. Isso. E que muitas vezes você não vai nem perceber, né? É mais difícil, assim, a gente poder perceber até pelo modo de vida deles e porque os sintomas, né, eles não são tão claros como nos pets, né, cães e gatos. A gente às vezes costuma, normalmente quando está numa fase já mais avançada, é que a gente costuma conseguir evidenciar os sintomas. Eu gostaria que você explicasse para quem está em casa por que que a gente ouve falar mais em otites em cães do que até gatos. Eles não costuma se apresentar mais com eles reclamando, por isso que se chama mais atenção, ou não? Eu acredito, Vanusa, que seja assim, até pelo fato da quantidade de cães, né, que é bem maior dentro dos lares, ou até mesmo, talvez, a falta de diagnóstico. Sim. Né, por conta, hoje em dia a gente já está mudando bastante, graças a Deus, os tutores, em relação à questão da ida ao veterinário dos pets, né? Então, os cães ainda são a maioria que vai, né, tem uma assiduidade maior. E os felinos, agora que está começando a aumentar, talvez por falta de diagnóstico, é que isso aconteça. Né? Mas não que seja assim, o cão, vamos supor, ele seja mais propenso. Acredito que seja mais uma falta de diagnóstico mesmo. Pronto, então nós vamos começar falando sobre a questão da otite. O que é, na verdade, né? Como é que a gente consegue perceber esses sintomas e os cuidados que a gente tem que ter, né? Porque eu acho que acaba a gente abordando de tudo um pouco. Verdade. Na verdade, a otite, ela é uma inflamação, né? Uma inflamação do ouvido. Uhum. E essa inflamação, ela tem diversas causas. Na verdade, ela pode ser causada por fungos, por bactérias, por ácaros, né? E, inclusive, por a questão da própria alergia, né? Que inflama animais que são propensos a uma alergia crônica, eles têm tendência a ter mais otite do que outros animais, outras raças, que não têm essa mesma predisposição. Né? Então, é muito variada a questão das causas, por isso que é importante sempre o acompanhamento, para a gente poder fazer o diagnóstico correto e o tratamento certo. Pronto, a gente está vendo aqui uma orelhinha, né? E a gente vê que essa daqui parece que está bem inflamadinha. A gente consegue ver a olho nu, perceber bem? Assim, no início, às vezes, por exemplo, essa foto que a gente está conseguindo visualizar, sim, né? Ela já é um otite que já está avançada, ela já é um otite já avançada, com certeza é um otite que já está com bastante tempo de início. Você vê que a própria pelezinha já está mais engrossada, né, do ouvidinho. Já tem presença, né, de alguns tipos de secreções, de crostas, então ela já está num estágio mais avançado. No início é que complica, porque às vezes o tutor ele não consegue visualizar, porque o animal ele não mostra sintomas tão aparentes. Então, às vezes, ele está só apresentando um balançar de cabeça, ele apresenta uma coceira que nem sempre vai ser no ouvido. Às vezes, a coceirinha ela pode ser só na região maxilar, pode ser atrás da orelha, e aí o tutor às vezes não relaciona com o ouvido. Às vezes até o profissional, às vezes, sim, tem essa dificuldade. No caso dos gatos, como é que a gente consegue perceber? Da mesma forma? Os sintomas são muito semelhantes, né? Os sintomas são iguais.
A única questão dos felinos é que eles costumam ser mais arredios. Então, nesse ponto de diagnóstico, dificulta um pouco do tutor, porque, por exemplo, tem muito tutor que cria muitos gatinhos, né? Mas alguns, ele tem mais dificuldade de chegar próximo, de estar olhando com mais calma, diferente dos cachorrinhos. Uhum. Talvez por isso que os tutores dos cães consigam visualizar melhor. Muito bom. Né? Como é que a gente pode cuidar e como a gente deve evitar? Pronto. Porque alguns, como você falou, pode ser apresentado como uma alergia. Mas pode acontecer alguma situação, por exemplo, um banho, sei lá, passa de pet para pet ou não? Pronto, muito importante essa sua pergunta, porque dependendo do tipo de otite, né, pode passar. Por exemplo, a otite causada por o ácaro, que a gente chama de sarna otodécica, ela pode passar, inclusive, até para nós. Mas é muito fácil acontecer isso no banho tosa, por exemplo. Se não for verificado, ela pode contaminar os aparelhos, né, que são utilizados, pode contaminar outros animais que, no caso, ele tenha contato até mesmo dentro de casa. Ou vamos supor um animalzinho que seja um animal que frequenta uma creche. Né? Então, ele vai ter contato com diversos bichinhos naquele dia e pode passar. Então, os sintomas, é muito importante sempre ficar atento por isso. Foi bom você ter falado sobre esse assunto, porque se tem um bichinho que ama lugarzinho quente e procura muitas vezes estar em ambientes pequenininhos e fechados, são gatos. Gatos, quando você menos espera, ele já está procurando um cantinho ali. E muitas vezes pode estar até no meio das roupas. Né? Isso tudo tem que ser observado também, né? Tem que ser observado, inclusive até na hora do tratamento, né? Porque, por exemplo, o tratamento de uma doença infecciosa, no caso, uma sarna otodécica, ela tem que ser tratada não só a questão do animal em si, mas o ambiente, que foi bem lembrado. Isso, que, por exemplo, se a sarna otodécica ela vai contaminar outros animais, ela vai estar num tapete desse, num bichinho que está fazendo um tratamento, vai estar no tapete. Se ele dorme com você na cama, ele vai estar no seu lençol. Pode passar o ácaro pro lençol. Então, esses cuidados são importantes. Aí é que entra a questão do diagnóstico. Para ter a certeza e não continuar com esse problema há mais tempo dentro de casa, junto com os pets e junto com a família, né? Exatamente. E aí, nesse caso, como é que a gente deve fazer na questão da limpeza? Pronto. A limpeza em si, se é um animal que ele não tem, nunca teve problema de otite, né? Não tem otite recorrente, que a gente chama, não tem histórico. Uhum. O normal fazer a limpeza a cada 15 dias, uma vez no mês, né? Até porque o cerúmen do ouvido, ele é uma proteção. Uhum. Então, se a gente, é como a gente, se a gente limpa demais o nosso ouvido, acaba machucando, uma hora acaba... vai dar um problema, do mesmo jeito nos pets. Agora, se é um animalzinho que ele já tem um histórico de otites recorrentes, ou é um animal que tem alergia crônica, ele vai ter que fazer isso com frequência maior. Geralmente, uma vez por semana, mas isso vai depender do acompanhamento que ele faz. Mas o normal de a cada 15 dias, a cada 30 dias. Muito bom. E aí a gente chama atenção também para as pessoas que costumam usar dicasinhas caseiras, né? Isso também é um alerta? Nossa, foi muito bom você tocar nesse assunto, porque às vezes a pessoa tem até tá na boa vontade de ajudar o bichinho, mas acaba prejudicando, porque essas dicasinhas caseiras que são feitas, elas vão afetar diretamente o ouvido do seu animal. Né? Porque o ouvido do animal, ele tem um equilíbrio. O seu pH tem toda uma microbiota que a gente chama, que são os micro-organismos, que estão em equilíbrio ali. A partir do momento que eu vou introduzir alguma substância, que eu vou colocar algo ali dentro, né, que não é de costume, eu vou estar alterando esse equilíbrio. Então, automaticamente, micro-organismos que eles estavam ali de boa vão começar a se multiplicar e gerar infecção. Então, não pode passar nenhum tipo de produto que não seja prescrito, que não seja indicado para evitar. Acho que deu para a gente falar sobre todo o assunto, né? Ainda faltou alguma coisa? Só um alerta que eu queria dar rapidinho. Fique à vontade. Para ter cuidado em relação às
automedicações, auto que eu digo assim, o próprio tutor costuma às vezes querer resolver o problema, isso pode causar problema de resistência. E ficar atento aos sintomas, coceira, balançar de cabeça, o cerume escuro, o mau cheiro. Então, tudo isso são sintomas da otite. Você sentiu um odorzinho estranho no seu pet, o cerume não está aquele amarelinho claro, está já um marrom para preto. Já é, tudo isso é sinal de otite.